Bolt TV continua aqui em Fora da DD. Vamos acompanhar a estreia da Oaken. Kátia, eu estou extremamente feliz por vocês, cara. Qual a expectativa? Olha, é muito grande. A gente está muito satisfeito com o que a gente já recebeu de feedback até agora no, do barco. Chegamos aqui há menos de uma semana. E estamos tendo uma recepção muito boa e uma sensação muito boa do público em geral. Então... Tirando o estresse do embarque, né? Lembra? É, não. Isso foi um caso à parte, realmente. Que esperamos que os próximos, né? Que esse é o primeiro de muitos que a gente vai trazer para cá. Então, que os próximos a gente consiga trazer, né? Numa vibe mais tranquila. Mas estamos aqui, é o que interessa. Como surgiu o mundo náutico para você? Olha, a minha família, né? Eu, meu irmão, por causa do meu pai, sempre fomos muito encantados com mar, né? Com barcos e tal. Então, partiu disso, na verdade, né? E num determinado momento, numa situação não muito confortável até da vida da gente, quando a gente tinha uma irmã que foi embora, inclusive o nome Oaken com K, é uma homenagem a ela. Então, ela nos introduziu o nosso sócio hoje, grande construtor, Hamilton Gutierrez, grande Hamilton. Melhor para mim, não por ser da Oaken, mas dito por muitas pessoas, inclusive, né, os americanos acham ele um construtor extraordinário, para mim o melhor do Brasil e para eles também. Então, o Nércio imaginou começar a construir um barco para ele, só que o sonho ficou grande, né? O sonho foi ampliando. E aí estamos aqui, aparecemos aqui, né? Junto com o Arthur. Né? Junto com o Arthur, que é a HMY. A HMY é o maior broker de barcos aqui da Flórida. Eles têm exclusividade de venda da Oaken, tá? Eles são exclusivos para os Estados Unidos, Canadá, América Central e Caribe, né? E a gente está muito contente com essa parceria que estamos fazendo com eles. Estamos vindo num trabalho já há mais de um ano juntos, né, de conversas. Eles também ajudaram muito a gente no desenvolvimento de algumas especificações que são muito bem-vindas aqui para os barcos dos Estados Unidos, que não são coisas que verdadeiramente no Brasil a gente se importaria. Então, esse conjunto, né, essa mistura que a gente fez... Pode lapidar mais o produto. Ficou muito melhor o produto para o público americano. Arthur, what do you think about this Brazilian boat? Oh, it's fantastic. I love the concept. It's something that is needed. You know, we took a lot of research. We did a lot of research. We checked out a lot of things about them. Check the factory out. Check out the quality, the fit and finish. I've been over there a couple times. I went on a nice sea trial for 2 days, and they convinced me that they can do a great job. So that's why. And about design. Our design is very unique in many ways. It's a new concept that's needed here, like I mentioned earlier. It's a tremendous amount of space for a boat in the size range. The volume has been very well used. You work with a lot of honest materials like real woods and veneers instead of all plastic and vinyl walls. It's just fantastic. We'll see real fast here in the next couple of days how the public will react. And so far, everything has been very, very positive. And about your expectations? Our expectations is great. I mean, we've done a huge marketing campaign already online, all over the place. We're getting a lot of results, a lot of emails back. People like to see this 50, people like to see the bigger one, the 80. People are asking already about the 65. We expect to have great results here, very well. Okay, thank you, good luck. Boa sorte para todos. Obrigada. E que seja aí o início de uma grande jornada. Obrigada.